Segunda-feira não é dia de pontapé de canto, mas como eu lhe comuniquei hoje de manhã, aliás, na semana passada, eu acordei com o António Tadeia fazer o pontapé de canto na segunda-feira, porque Portugal jogava no sábado e, portanto, não convinha deixar muito tempo entre o jogo da seleção e aquela análise sobre o que se passou no jogo e, já agora, uma análise mais completa sobre a carreira da seleção no Mundial da Rússia. Ora, no sábado, Portugal perdeu por 2-1. Nos oitavos de final, ficou de fora do Mundial, um Mundial que está a ser muito atípico, porque há pelo menos três campeões mundiais que estiveram presentes no torneio, a saber, a Alemanha, a Argentina e a Espanha, que já estão de malas aviadas. Portanto, não quero dizer que a gente tenha ficado muito mal nisto, mas também que o mal dos outros passou muito bem. E vou começar a conversa com o António, precisamente para tentar perceber como é que ele leu o jogo de Sochi, não foi? Foi. António, qual é a tua análise? Olha, eu acho que o jogo foi lançado nas bases em que era suposto ser lançado. Já se sabia que o Uruguai ia jogar assim. O Uruguai tem duas características predominantes no seu futebol. Joga compacto. Joga muito compacto atrás, tapa quase sempre os caminhos de entrada na área e tem na frente dois homens. Aqui eu São duas bestas, não? usando uma Disseste a semana terminologia, passada. E foram exatamente, duas bestas. são dois animais. E a verdade é, e muitas vezes até inclusive juntam os médios ala quando fazem jogo direto, Sim. porque o meio-campo Pô, que é para para a não equipa dizer do quando Uruguai sobe o serve. Cáceres e o Laxalto, logo os Sim. dois, não? O meio-campo no jogo de anteontem para o Uruguai foi praticamente ponto de passagem por cima, porque a bola ia por cima e entrava diretamente ou no já quase sempre no Suárez. Funcionava como avançado de referência para o Cavani depois aproveitar. E portanto, o que é que isto com o Uruguai a meter toda a gente à entrada do Suárez, ainda por cima tendo tido a felicidade, não digo a sorte, digo a felicidade de marcar cedo e de se verem vantagem desde muito cedo, aquilo que se viu ainda veio acentuar um bocado a tendência daquilo que se esperava, que era um Uruguai a dar a Pois. bola a Portugal e a dizer fiquem lá com a bola que a gente controla o espaço. E foi isso que o Uruguai quis fazer, quis controlar o espaço e, portanto, primeira lição que o jogo nos dá, o facto de Portugal ter tido mais bola, 60 e... 9%. acho que foi um bocadinho menos, Ou 67, 64, 67, mas enfim, 67. bom. 79 Não, teve a Espanha ontem com a certo. Rússia. O facto de Portugal ter tido mais bola, o facto de Portugal ter feito 4 vezes mais passes do Sim, que o não adversário, quero dizer nada. não quer dizer que Portugal tenha jogado muito bem. E eu acho que Portugal não jogou bem. Eu também acho. Já li muita gente, até muita gente que eu, porque eu tenho o mais profundo respeito pela análise, dizer que Portugal foi eliminado no dia em que fez o melhor jogo. Eu acho que não foi o melhor jogo, acho que o melhor jogo de Portugal ainda assim foi o jogo com a Espanha. Embora o facto da Espanha ter feito aquilo que fez também possa vir, de certa forma, tirar um bocadinho de mérito ao jogo que Portugal fez Relativizar. contra a Espanha. Mas aquilo que eu acho é que o facto de Portugal ter tido mais bola, de ter sido dominante em termos de iniciativa de jogo, não quer dizer que tenha feito um bom jogo. E a mim aquilo que me espantou, quem ouviu os comentários que eu fiz em direto ao jogo na RTP, há de Eu ter. Até já fui. devo dizer-te já que não ouvi, que estava no Rock in Tu Rio, és sempre o estava a mesmo, ouvir a sim. Sport TV1 e fiquei full, preferia ter ouvido os teus Bom. comentários, devo dizer. Mas aquilo que até já recebi mensagens de pessoas que me disseram que eu exagerei naquilo que tinha dito, porque estava sempre a falar da mesma coisa, da obsessão da Seleção Nacional com a largura no jogo e da falta de presença no espaço interior e, sobretudo, dentro da área. Mas foi um bocado isso que se viu e Portugal entregou a primeira parte à equipa do Uruguai. Foi meia parte de Sim, avanço no final. foi meio jogo dado de avanço. Porquê? Porque a estratégia de Portugal passava por aquilo que me parece a mim um excesso de mobilidade. Pareceu-me um excesso de mobilidade, que é uma coisa que até funciona quando duas equipas estão muito remetidas atrás e tentam depois sair em contra-ataque, em transições, para aproveitar o contra-ataque ou o ataque rápido. Mas quando uma equipa tem a iniciativa e a posse que Portugal teve, das duas uma, ou os jogadores se entendem de olhos fechados e são Pois. capazes de aproveitar aquela mobilidade e conseguir meter sempre a gente em zonas de definição e de finalização, ou então, quando isso não acontece, e vamos lá ser honestos, no caso de Portugal não aconteceu, aquilo que acontece é uma posse de bola quase sempre estéril. E foi isso que se viu em Portugal durante os primeiros 45 minutos. Cristiano Ronaldo quase sempre a vir à procura de espaço na esquerda,
o Gonçalo Guedes sempre a ir à procura do espaço na direita. Quem aparecia muitas vezes a fazer de falso ponta de lança, mas quase sempre tarde, era o João Mário, que partia da posição de médio interior esquerdo para aparecer lá na frente, ficando depois. Mas isso era um erro, não era? Eu acho que sim. Aliás, se eu visto a flash interview do Fernando Santos no final do jogo, ele próprio disse isso. Que Portugal esteve sempre muito preocupado com a largura, mas meteu sempre pouca gente na área, e isso foi... Porque as pessoas depois também muitas vezes dizem: não, temos é que meter a bola na área. Mas não vamos meter a bola na área se não estava ninguém. Pois. Não se vai fazer cruzamentos para o Godín e para o Jiménez quando não há jogadores portugueses lá para... E dizem os livros que neste tipo de situações criam-se envolvimentos pelas faixas laterais, tem que estar sempre pelo menos três soluções de finalização na área. Sim. Sempre três. Isto sim. É dos livros. Não estava, às vezes não estava sequer um. Às vezes não estava sequer um, exatamente. Quanto mais dois. O António, só uma coisa. Como é que, se Fernando Santos diz isto no final do jogo, pois essa quer é a dizer minha dúvida, que ele não montou a equipa assim? Então porquê é que os jogadores interpretaram o jogo assim? Pois, eu acho que ele montou a equipa assim. Achou é que podia correr melhor. E tanto achou que podia correr melhor, e tanto acho que montou a equipa assim, de facto, que ele, na segunda parte, quando começa a segunda parte, muda. Sim. Mas antes da mudança da segunda parte, António, tu não achas que durante a primeira parte ele devia ter mudado as peças dentro acho do campo? Sim, sim, acho que sim. Acho que devia ter reagido mais depressa, não o fez. Aliás, acho... Que aquilo que ele diz no final era visível para quem estivesse a ver o jogo com olhos de ver. Ele viu, eu vi, muitas mais pessoas viram também, seguramente, e ali se perderam 45 minutos, porque não me parece de todo que esta equipa do Uruguai fosse imbatível, até por esta equipa de Portugal, desde que Portugal fosse, e esta não foi uma boa equipa de Portugal, desde que Portugal fosse um bocadinho mais inteligente a jogar. Mas eles têm uma vantagem sobre nós, não? Eles jogam de olhos fechados. Sim, também não tem grande elaboração no seu jogo, não é? Aquela bola que sai dos pés do Cavani para o Luís Suárez, e quando ele faz a revenga ao Ricardo Pereira e mete diretamente, milimetricamente, na cabeça do Cavani, pronto, aí isto há, é de quem joga certo, junto aí, há muito tempo. Aí há uma série de questões, aliás, há os gols do Uruguai, mas eu ia lá no final. Sim, já lá vamos, já lá vamos. Então pronto, vamos passar à segunda parte. Na segunda parte, o que é que fez Fernando Santos? Fernando Santos estabilizou... abdicou da tal mobilidade e estabilizou o esquema tático da equipa da seguinte forma. Ficou com o William e o Adrian, passou a jogar em 4-2-3-1, com papéis claramente definidos, sem todas aquelas trocas posicionais que os jogadores não estavam a interpretar bem. Fez de Cristiano Ronaldo avançado solitário, e eu volto a dizer, não gosto. Isso foi um erro. Embora acredite, depois de ver sobretudo aquilo que o Bernardo Silva fez nesta segunda parte, já se lá calhar, vamos ao Bernardo. Que se calhar vai ter que ser assim, mas aí também o Cristiano vai ter que jogar de outra maneira. Bom, mas vamos a ver. E sobretudo ao Cristiano também. Bernardo e Cristiano. Colocou o Bernardo Silva como 10, atrás de Cristiano Ronaldo, e isso foi bom, porque o Bernardo Silva finalmente passou a intervir no jogo. E vimos o Bernardo Silva durante os outros jogos sempre muito preocupado a fazer uma coisa que ele não faz bem, pois. Que é tapar o corredor direito. Exatamente. Porque era necessário naquele esquema, quem jogasse à direita tem de baixar também. Mas ele não funciona ali, António, e ele funciona no meio. Como não, ele funciona à direita no City. Tá bem, mas... Não funciona à direita na seleção, sobretudo não funciona do ponto de vista defensivo e acaba por perder energia que depois lhe faz falta pois, para mas, funcionar mas do ponto de vista. O meio-campo do City é outra coisa que não pronto. É o meio-campo de Portugal. João Mário como médio ala direito e Gonçalo Guedes como médio ala esquerdo. A equipa melhorou. Melhorou muito em função também de duas coisas. O João Mário cresceu muito de rendimento, o Bernardo Silva cresceu muito de rendimento, o Gonçalo Guedes não cresceu de rendimento, continuou a fazer uma exibição paupérrima. E o Cristiano Ronaldo, apesar de estar na posição que não é a que mais o favorece, a jogar como primeiro avançado, só tem de ser convencido a ficar, a permanecer. Porque aquilo que vimos depois durante grande parte do segundo tempo... No golo, nomeadamente. O golo sai de um canto. Sim, mas ele arrasta a defesa com ele. Sim, está bem, mas sai de um canto. Não era isso que eu ia falar. Estava a dizer, é aquilo que vimos durante boa parte do segundo tempo, sobretudo depois de sair o Adrien e entrar o Quaresma. O Quaresma passou para o lado direito do ataque. O João Mário passou para outra posição que ele também domina, que é de segundo médio, e que, estando Portugal a precisar de atacar e de recuperar no marcador, até se percebia que Portugal jogasse com um meio-campo macio, sem grande capacidade de marcação, como é o meio-campo formado por William e João Mário. Mas aquilo que se viu depois, a partir dessa altura, foi muitas vezes o Cristiano a cair na esquerda também. E isso, do meu ponto de vista, voltou a penalizar. Isto aconteceu sobretudo a partir dos 25, a partir do segundo gol do Uruguai.
penalizou outra vez a equipa, porque a equipa voltou a deixar de ter uma referência. É verdade que já lá estava também nessa altura o André O André Silva, Silva. mas o Cristiano, eu acho que no futuro da seleção vai mesmo ter que ser avançado. Vai ter que ser, porque aquilo que ele faz bem, e quanto mais anos passam por ele, mais isso se vai perceber, é Sim, porque ele finalizar. vai perder velocidade. Sim, Mas tem que ser um já lá finalizador. vamos, já vamos ao futuro. O que eu queria tentar perceber é, primeiro ponto, as substituições. Primeiro, já vimos aqui que o Fernando Santos devia ter feito mexida nas peças logo no primeiro tempo. Falta ver uma coisa. Tu não achas que devia ter feito as substituições logo na primeira parte? Ou seja, por Acho que exemplo, não. sair Gonçalo Guedes e meter André Silva? Sim, eventualmente sim. Aí digo-te que sim, porque o rendimento do Gonçalo Guedes foi fraco durante todo o jogo. Eu acho que fundamental mesmo era pôr os jogadores a jogar em posições em que eles pudessem ser e estabilizar o esquema tático da equipa, porque a equipa estava muito instável, estava Sim. muito móvel, e aquilo que ainda por cima ouvia quem estava no campo era que Fernando Santos na primeira parte pedia mais mobilidade aos jogadores. Não, eles precisavam era ter mais permanência, porque mobilidade eles tinham demasiado. Bom, porque é que Portugal não ganha o jogo? Portugal não ganha o jogo apesar de ter tido mais bola, mais passos, mais domínio territorial, mais tudo, porque o Uruguai conseguiu controlar o jogo do ponto de vista defensivo de Impecável. uma forma impecável, e porque em contrapartida Portugal cometeu erros individuais que acabaram por penalizar a equipa e custar os dois golos do Uruguai. E do que é que eu estou a falar? Ricardo Pereira. Primeiro gol, não, começa antes. Primeiro gol começa antes, começa numa bola que o William não é capaz Sim. de interceptar, permitindo que ela entre O no Cavani Cavani. apanha a bola. Cavani vê Soares do outro lado, mete-lhe a bola, aproveitando aqui sim a largura, porque aí está, a largura pode ser aproveitada neste tipo de situações. Ricardo Pereira não aborda, mas o Ricardo Pereira dos três acho que ainda assim é o menos culpado neste gol, no segundo gol é dele. Porque está num 1-1 com um jogador como o Luís Soares, enfim, à entrada da área, não pode fazer falta, não é um lance fácil de abordar, acaba por ser ultrapassado, é verdade, como é depois também batido o O Rafael Rafael Guerreiro. Guerreiro e mesmo o Fonte, não é? Surge ali a acompanhá-lo. Não, acho que ali a posição de Cavani é. Rafael Guerreiro pode não ganhar aquela bola no ar, mas pelo menos tem que saltar com ele, tem que o impedir de finalizar nas melhores condições. E repara que o Cavani, mesmo assim, não finalizou nas melhores Pois não, condições. bate com a A cabeça, bola toca-lhe no ombro bate-lhe e por meio sorte de entra. ombro e vai Sim. entrar exatamente no sítio onde o Rui Patrício não podia chegar. Segundo golo, há um erro do Pepe na abordagem ao lance, Sim. perde aquela primeira bola mais comprida Mas isso tudo bem, com o Luís pode Soares, acontecer muitas vezes. mas o problema é que o Pepe fica fora da jogada e deixa automaticamente a defesa portuguesa num lance 3-3. 3-3 com espaço. E aqui, sim, acho que o Ricardo Pereira podia ter sido mais proativo. A forma como ele tenta vir fechar ao meio para depois chegar tarde ao Cavani, acaba por dar ao Cavani todo o tempo do mundo para poder meter a bola E não no achas único que ele sítio onde o Rui Patrício nunca também não o podia esperou, jogar? nem ele nem o Rui Patrício, esperaram que o Cavani fizesse um Eu passo acho. direto para a baliza? Eu acho que se esperava que ele o fizesse, porque tinha António, espaço, aquilo é tinha. uma vez em 100, uma bola Não, não daquelas. acho isso. Não acho isso. Num jogador como A Cavani bola não acho vem em nada isso. movimento, vem Não acho nada rápida, isso. ele está muito longe da baliza ainda. Sim, mas tem muito espaço para meter a bola onde. E o guarda-redes, tendo em conta a situação que é, a bola Ele acaba de fecha vir lá direta, direito. a bola acaba de vir direta do guarda-redes do Uruguai. O central português perde a dividida com o Soares e em dois toques a bola está na baliza. Portanto, o guarda-redes também não tem tempo de sair e de fechar o ângulo. Daí que me pareça que o Cavani ali tomou a melhor opção. E não é E só por ter entrou. sido golo, e não acho de todo que seja uma vez em 100. Uma vez em 100, se foste tu a chutar ou eu agora com o Sim, Cavani a chutar. comigo nem uma vez em 100, mas pronto, isso é outra história. Eu era guarda-redes quando jogava também. Bom, António, duas perguntas. No primeiro gol, tu dizes que a culpa maior até nem é do Ricardo Pereira, mas eu que até era um defensor de entrada do Ricardo Pereira, não para aquela posição, mas lá mais Sim, para a mas frente, correu-lhe mal, isso mas é correu verdade, mal. correu-lhe mal. Bom, tu não achas que quando a bola vem, ele não pode deixar chegar a bola aos pés do Luís Soares? Sim, é possível que ele tenha ali tempo para condicionar de outra Pois. forma a ação do Luís Soares. É que uma bola por cima na área, no 1-1, entre Cavani e Rafael Guerreiro, Cavani vai ganhar sempre, até pela estatura e impulsão que ele tem, Certo. não é? Mas a bola nunca Mas pode chegar ao a questão avançado. aqui é, eu não sei qual terá sido a razão que levou o Fernando Santos a trocar Cédric por Ricardo Pereira. Mas não consegues vislumbrar o que é que esteve na base daquela decisão? Não, eventualmente uma maior capacidade ofensiva, mas se Portugal já tinha muitas vezes Gonçalo Guedes ali, Bernardo estava a jogar por ali, ainda estar à espera que o lateral também lá chegasse e poucas vezes chegou, mas a verdade é que Portugal tem neste momento alguns problemas e dessa forma entramos
naquilo que vai ser o futuro da seleção, em função daquilo que se viu, se calhar, na segunda parte, Bom, com a passagem do então Bernardo vamos a Silva isso. Eu para o nunca central. esperei, António, ver o Bernardo Silva fazer aquela exibição no centro, no meio. Sim, o Bernardo Silva é um jogador forte em termos de criação e de definição. É um jogador que pensa bem o jogo e que tem atributos técnicos também Fora da média. acima da média. A grande questão que se coloca, ou que se tem colocado até este momento na Seleção Nacional, e que o tem levado a jogar, enfim, conforme tu disse, no City também, quando Sim, joga, joga bem joga naquela a partir posição. do corredor direito. Agora, depois de se ver o que ele fez naquele segundo tempo, as pessoas começam a achar, bom, Bernardo Silva se calhar tem que ser o patrão da equipa nacional, mas isto, Playmaker. logo à partida, vai prefigurar uma mudança de sistema tático. É verdade. Porque, das duas, uma. Ou Portugal joga contra o Liechtenstein, contra a Andorra, contra San Marino, e Bernardo Silva pode ser o segundo médio, pode jogar com meio-campo William, Bernardo Silva, e depois ainda ter Cristiano Ronaldo, André Silva, e até Quaresma e João Mário, ou Bruno Fernandes, ou seja quem for, ou Gelson. Ou então, se Portugal joga contra equipas de maior poderio, Bernardo Silva tem que ser o segundo avançado, não é? Tem que ser o 10. Exige dois médios atrás dele, com capacidade de marcação. Mas isso não pode ser o William e Adrián? Pode ser o William e Adrian, como pode ser o William E João Moutinho? e João Moutinho. Enfim, João Moutinho já é mais velho. Há aqui vários jogadores que, se calhar, já não vão estar no próximo europeu, muito menos no próximo campeonato do mundo. Já lá Agora, a vamos questão isso. que se coloca aí é outra: é perceber, ok, então imaginemos que tens o William e Adrian. Que tens Bernardo Silva como 10, sobra um lugar no corredor central, que é o do ponta de lança, não é? E quem é que é o ponta de lança? Terá de ser Cristiano Ronaldo. Mas O que vai nos funcionar? leva à tal situação, de Ronaldo se tornar então sim primeiro avançado, que é a tal posição que eu acho que, Ele não não é funciona a tão mal. melhor para ele. Mas E pode não vir a sendo a ser. melhor para ele, parte do princípio que, sendo Cristiano Ronaldo um dos dois melhores jogadores do mundo, não é a melhor para a equipa também, não é? Porque, se tu tens para fazer uma equipa um dos dois melhores jogadores do mundo, É melhor aquilo é aproveitar-se melhor este melhor aproveitar as jogador no que características ele que eles faz têm bem. do que pô-lo numa posição de sacrifício para. Sim. Enfim, não há aqui nenhuma situação de estarmos a defender que Ronaldo tem um estatuto de exceção e que deve ser ele a decidir onde é que vai Mas ele jogar, a faz bem escolher. aquilo. Agora a Essa é que é questão o é. ponto. Pronto, ele também faz bem aquilo, não faz é tão bem como faria a posição de segundo avançado. Agora, aquilo que se viu na segunda parte, ou na segunda metade da segunda parte do jogo contra o Uruguai, eu gostava de saber, e ainda hei de tentar saber, se Ronaldo voltou à esquerda ou caiu com tanta frequência na esquerda porque Fernando Santos o mandou para lá, Ou se foi ele ou se foi que ele que decidiu. achou que. Porque é ali que ele joga no Real Sim. Madrid, não é? Ele no Real Madrid joga a partir da esquerda, vem para o meio para poder fazer as tais diagonais. Que o Uruguai fechou sempre de uma maneira Exatamente. absolutamente Magistral. impecável, não lhe permitiu um único remate naquela circunstância, ou se foi ele a decidir fazer isso, porque Portugal não pode pensar o futuro no tal 4-2-3-1, com Bernardo como segundo avançado ou terceiro médio e com Ronaldo como ponta de lança, se o ponta de lança estiver sempre a sair dali porque acha que rende mais a partir da esquerda. Eu acho que esse é o grande ponto de interrogação para o futuro imediato da Seleção Nacional, uma Seleção Nacional que no próximo Campeonato da Europa, com certeza, pode ser que ainda tenha Pepe, mas já não vai ter, com certeza, o José Fonte. Pois, mas isto era a terceira parte da conversa que eu gostava de ter contigo, que é nós, duas questões completamente diferentes. A primeira é, quem já tem idade vai ter que sair. Claramente José Fonte, provavelmente Pepe vai ficar, mas João Moutinho continua, não sei, ou seja, tens ali algumas Sim, dependerá posições. muito daquilo que forem os próximos 2 anos, ou que for o próximo ano, no rendimento destes jogadores. Mas Eu tens acho que o único veterano, dos mais velhos mesmo, dos que vai fizeram parte do continuar, é onze Pepe. base, que é neste momento imprescindível, é Pepe. Pois. Eu acho que neste momento a equipa de Portugal, até este campeonato do mundo, acho que foi aqui que o disse na semana passada, não é Ronaldo e mais 10, é Ronaldo, Rui Patrício E e Pepe e mais mais 8. um. Sim. Porque estes três são absolutamente Sim, imprescindíveis, e imprescindíveis. não há ninguém que se chegue sequer perto Exatamente. da capacidade que eles têm Mas para depois tu jogar. tens duas, aliás, duas não, quatro situações muito complicadas. É que esta equipa diferia da equipa do Europeu 2016, tendo em conta os seguintes nomes.
Gelson, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, bem, e André Silva. Mas embora André Silva já tenha entrado na fase de qualificação e tenha feito um. Sim, fez Já uma estava meia época, entrosado mas com a não equipa. sei. Exatamente. Bom, o que eu estranho aqui é que estes três não conseguiram ainda enquadrar-se naquela seleção, dentro daquela equipa. Eles vão ser, claramente, alguns dos pilares da futura seleção portuguesa. Pronto, aí está. E aqui tudo passa por definir, e aqui é uma questão de escolha programática. O que é que Definir queres dizer com aquilo. isso? Qual é o modelo de jogo que Portugal tem que ter? Qual é a ideia de jogo que Portugal tem de ter, sim. Se Portugal quer ser uma equipa, sobretudo de transição, e isso não funciona, enfim, mas também os jogos de qualificação são tantas vezes contra equipas tão fracas que não dá sequer para testar, seja o que for. Portugal não pode estar a pensar em jogar contra um Azerbaijão desta vida, a jogar fechado e a jogar em transição, Pois. porque não funciona, porque o adversário também não quer a bola e, portanto, também Exatamente. vai ficar fechado. E então a coisa Alguém acaba tem por que assumir não. o jogo. Alguém tem de assumir e será sempre a equipa mais forte. A questão que se coloca aqui é de perceber se Portugal tem jogadores para poder mudar um bocadinho aqui a ideia e passar a ser sempre uma equipa de posse, uma equipa que manda nos jogos. E se conseguir construir a equipa em torno do crescimento de Bernardo Silva, e vamos ver o que é que vai ser também a próxima época de Bernardo Silva, se ele se afirma de forma incontestável no Manchester City. Eu seria tentado a dizer que sim, porque depois há ali uma série de jogadores. Citaste o caso do Gelson, que é um extremo É que se rápido. melhorar o processo de definição e Sim, de que é o defeito que decisão, lhe apontas, é a questão. pode ser um grande extremo. Tens o João Mário, que é outro jogador que é forte num modelo de jogo com mais bola e com mais iniciativa. Tens o William, que é um médio defensivo. Ou médio mais recuado, eu não gosto de lhe chamar médio defensivo, que é tanto mais forte quanto mais iniciativa a equipa tiver, porque é um jogador que é forte sobretudo com bola e não é tão Pois. forte sem ela. Falta resolver ali algumas questões, sim, as questões dos laterais, por exemplo, mas enfim, é perceber como é que vai crescer o Nelson Semedo, perceber. Tu achas que houve, depois de ver o que aconteceu no Mundial, tu achas que foi um erro não levar Epá, Nelson não Semedo? sei, não te sei dizer, não sei se o Nelson Foi Semedo uma ia das fazer perguntas que melhor. eu fiquei ao ver o jogo com o Uruguai. Eu acho que o Cédric não fez um mau campeonato do mundo. Não, mas o problema é esse, é que o Sérgio tinha que ter um substituto de altura e eu parece-me que o Ricardo Pereira não foi. É essa a dúvida que tenho. A outra Pois. dúvida que tenho é, durante o jogo com o Uruguai, como tu bem dizias, o Gonçalo Guedes encostou à esquerda e percebeu que não estava a funcionar. A minha dúvida era se não devia ser, se o Fernando Santos não devia ter feito logo ali uma substituição. Essa é a primeira. O segundo, se como o João Mário não estava a render à esquerda, se não devia ter entrado logo o Bruno Fernandes, por exemplo. Não, o Tomara fez uma boa segunda parte ainda. Quando mudou para a direita. Sim. Mas o Gonçalo Guedes também foi claro, se não devia ter entrado logo ali o Bruno Fernandes e fazia-se um rearranjo da equipa. Pois admito que sim. Não, não. Eu acho que importante, volto a dizer-te, importante era mesmo mudar a ideia, era mesmo mudar a arrumação tática dos jogadores, mais até do que os jogadores que estavam em campo. Portanto, que a equipa passou a render muito mais a seguir ao intervalo. Com os mesmos, de início com os mesmos Sim, jogadores. é Só um verdade. pouco mais tarde entrou o Quaresma, e portanto não me parece que tenha sido pelas substituições serem tardias, acho que foram tardias sim as decisões para mexer na organização da equipa. E porquê é que achas que o Fernando Santos levou tanto tempo a fazer isso? Porque Vamos. acreditava naquele. Sabes que o Bobby Robson dizia-me sempre uma coisa quando dizíamos aos jornalistas, quando nós lhe perguntávamos porque é que ele não mexeu na equipa mais cedo, ele dizia: não, mas se eu escolhi aqueles 11, é porque achava que aqueles 11 eram os melhores para ganhar este Está jogo. bem, mas o problema é Portanto, que não os vou 11 podem não deixar de estar a achar por funcionar. causa de. Enfim, Claro. eu aí só posso admitir que terá Fernando António, Santos tido convicção relativamente Sim. àquele que era o plano de jogo inicial. Eu vou-te buscar um exemplo de ontem que para mim foi paradigmático como é que Eu até mexer não vi o jogo, estava a voar num jogador fez uma diferença brutal. Estava a Croácia a jogar com a Dinamarca e a Dinamarca a mandar no jogo. Nos 10 minutos finais, o selecionador da Croácia faz uma mexida e mexe na posição de Luka Modric e em 5 minutos a Croácia podia ter arrematado o jogo, logo ali. Inclusive cria uma situação, isola o ponta de lança que origina o penalti. Que depois o Schmeichel defende. Mas, ou seja, às vezes basta uma mexida pequenina para as equipas se transformarem profundamente. E eu, infelizmente, não vi isso acontecer no sábado com o Fernando Santos. Não é? Até pioras, pelo Pois menos. não, pois não, pois Demos meio jogo de avanço não. Não tínhamos o ao Uruguai. Modric também. Uma outra pergunta. Danilo fez falta?
Admito que sim. Acho que, embora a questão aqui seja também um bocado difícil de responder, porque Danilo e o Williams são dois jogadores muito diferentes. E, do meu ponto de vista, embora já tenham jogado juntos, do meu ponto de vista, dificilmente compatíveis. O William é de origem um médio mais ofensivo, joga mais à frente. Mas eu acho que o William ganha recuando no terreno, passando a ter uma visão mais Sim, ampla e sobre o jogo transportando a bola depois. e, sobretudo, passando. Sobretudo, encontrando, escolhendo caminhos e definindo, partindo do jogo e definindo por onde é que a equipa deve atacar. Danilo é um médio diferente, é um médio mais fraco Sim. sem bola. Com bola, perdão, e um médio muito Mas, mais forte sem sim. bola, portanto é um médio defensivo, mas esse sim é melhor transportador. É um jogador que não é tão forte a fazer jogar a equipa, mas com a bola nos pés, geralmente arrasta a equipa para a frente. A equipa muda se tu mudares, trocares Danilo por William, deixa de ser uma equipa, William por Danilo, deixa de ser uma equipa Não era aquilo de que Portugal passe, passa a precisava ser uma equipa de arrastamento. com o Uruguai. Não sei. Não sei dizer. Eu acho que o contributo de Danilo para esta equipa seria sobretudo defensivo. Porque aquilo que posso apontar ao William nos jogos foram falhas do ponto de vista defensivo. Algumas no final do jogo com o Irão, em que me parece que ele estava ali já um bocadinho desconcentrado. E sobretudo a questão do primeiro golo do Uruguai Nós neste não jogo. vimos neste jogo com o Uruguai a tremideira que vimos nos jogos com o Irão e com o Marrocos. Mas porquê? Porque a equipa mudou ou porque o jogo era Porque diferente? estiveste a perder, e como estavas a perder, a equipa tinha era de ter a bola e não de De deixar o dar adversário corda aos ter a bola. sapatos. Sabes que ser capaz de, ainda eu esse jogo vi, a partir daqui espero começar a conseguir ver mais jogos, porque esta vida de andar sempre de Lisboa para Moscovo e depois de Moscovo para Sevastopol e ao Saransk e depois Sim. de regresso a Lisboa, houve Perde muitos jogos 10 que não horas. vi. Mas esse jogo, o França-Argentina, eu vi. E tu repara que a França, tendo sido superior durante boa parte do jogo, chega ao 4-2, parece ter o jogo arrumado. E de O repente. Agüero faz aquele golo aos 90 mais 3 e a França tremeu. E ainda por pouco a Argentina não faz o 4-4 depois no último lance do jogo. Quando uma equipa consegue colocar-se à distância de um golo de um objetivo, ganha um boost moral e mental. Que muitas vezes faz com que o adversário trema. E acho que foi isso que aconteceu a Portugal em alguns jogos. E não aconteceu no jogo com o Uruguai, porque o Uruguai tinha o jogo controlado e era Portugal que tinha a bola e tinha que fazer as despesas do jogo. Duas perguntas que ainda tenho para ti. Eu vejo o Uruguai jogar daquela maneira há não sei quantos anos. O Óscar Tabárez está lá desde 2006. Como é que, com tanta previsibilidade de jogo, há tão poucas equipas a ganhar ao Uruguai? Porque eles têm dois centrais muito bons e dois avançados ainda melhores. E é aí que se definem os jogos. O guarda-redes também não é mau. Sim, o guarda-redes não é mau. Muslera, Mas Jiménez, o Jiménez e o Godín são duas coisas Godín. impressionantes. E eu aí peço desculpa, mas fico mais impressionado com Suárez e sobretudo com Cavani, que para mim é um avançado de exceção. Apesar daquela idade. António, voltando ao Mundial, nós já vimos a Alemanha sair, a Espanha sair, a Argentina sair, três ex-campeões do mundo. Estás surpreendido? Sim. Bem. Estou surpreendido com a Alemanha, fiquei muito surpreendido com a questão da Alemanha, foi para mim uma surpresa absolutamente inesperada, como fiquei surpreendido com a questão da Espanha, embora não tenha visto, vi um bocadinho da segunda parte ontem no aeroporto de Moscovo, depois tinha o embarque, já não vi o prolongamento, não tinha visto a primeira porque estava. Não perdeste nada. Mas enfim, a Espanha que já tinha visto noutros jogos também era uma Espanha. A Espanha do jogo com o Irão não foi uma Espanha forte. Eu acho que a Espanha também fez contra Portugal o seu melhor jogo. E se calhar vamos Pois. perceber que os dois estão tão fracos que por isso Pois. é que parecia que jogavam bem um com o outro. Porque depois a Espanha com o Irão e com o Marrocos foi sofrível. E a Espanha no jogo com a Rússia não vi, mas. Eu estou enganado se fizer esta análise, que é a globalização está a permitir pela primeira vez uma aproximação do nível das equipas. Ao contrário do que acontece entre os clubes, por exemplo. Clubes tens uma liga de muitos ricos e depois tens uma decalagem brutal, mesmo em relação à Liga Europa. No Campeonato do Mundo está a saber o contrário. Seleções que ainda não dava nada, como Marrocos, como o Irão, fazerem jogos Sim. Sim, brutais. tem os jogadores a jogar nos melhores A campeonatos Coreia da do Europa, Sul, a sim, Japão, pois. sim, acho que é uma boa análise, sim. Faz todo o sentido isso que estás a dizer. Enquanto a distribuição do dinheiro entre clubes está a favorecer claramente a Os criação de clubes. uma elite dos mais ricos e a separação e o aumento da decalagem para com os menos ricos,
nas seleções assiste-se a um fenómeno contrário, de facto, que é o facto dos todas as seleções terem os jogadores a jogar nos melhores campeonatos da Europa, terem os jogadores que E crescem isto dá uma assim, maturidade diferente às acabam por seleções. sim, acho que sim, faz todo o sentido, sim, senhores. António Tadeia, voltamos a encontrar-nos na Terça-feira que próxima vem. semana, terça-feira, aí já só para analisar aquilo que é o que resta do Mundial. Ok. Bom, como acabou de ouvir, terça-feira da próxima semana, por volta das 18 horas, cá estaremos. Até lá, olha, resta-nos o consolo de ver bom futebol. Não sei muito bem quem é que vai praticar, mas enfim, resta-nos o consolo de esperar ver bom futebol. Vamos ficar por aqui, no pontapé de canto. Eu volto amanhã às 8 da manhã com o meu comentário matinal. Mas, entretanto, se não se importar, coloque aí um gosto e faça a partilha nas redes sociais. Obrigado e até à próxima semana. Com licença.